Eita, isso merece até eu aparecer antes. Parabéns, que não. Deus abençoe muito sua vida. Que você tenha muitos e muitos e muitos e muitos anos de vida, muita paz, que você encontre a felicidade pelos seus passos e que Deus te guie sempre, em nome de Jesus. Boa tarde, Bolt. Boa tarde, Cris, que puxou o first. Não sei se tá aí ainda. Boa tarde, que empate. De boas, tranquilos, tranquilos. Alisson, buenas tardes, buenas tardes. Tudo bom? Que bonitinho esse emote, Kinan. Muito fofo, muito fofo. Fala dela, você viu, Cris? Até comecei live mais cedo hoje. Nem postei nada no Instagram, esqueci. Inclusive, se você quiser ajudar o canal, de graça, compartilhe o canal. Compartilhe no Instagram, onde mais você usar, para as pessoas enxergarem a gente. E a gente fazer essas metas serem batidas cada vez mais. Boa tarde, Gizarin! Tudo bom, como é que você tá, Egg? Você tá bom? Povo, parabéns, eu? Não sei se eu entendi. Povo deu parabéns pra eu? Eu acho que é isso, será? Talvez? Não sei se eu entendi, Kinans. Mas, de fato, parabéns. Tudo bom, tô curioso sobre o título da live. É algo que eu tive pensando sobre bastante esse mês. Até você tá rápida hoje, eu tô rápida hoje, Cris, não sei. Eu tô só meio estressado com o trabalho, mas tamo aí, bag. É, realmente, trabalho, estresse, te entendo. Esses dias eu sonhei que eu tava trabalhando com meu ex-chefe, já acordei estressada, já. Ai, mas vai dar tudo certo, Egg, vai dar certo. E eu vou responder a tua pergunta, Egg, respondendo o Alisson também. Eu tô pensativa, talvez. Uma que eu já tô emotiva, né? Porque TPM sabe como é que é, né? Então eu estou bem emotiva. Se eu acabar chorando, vocês me perdoem. Mas, ultimamente eu tô bem reflexiva, talvez eu diria. Sei lá, Sempre tenta ser o suficiente pro outro, né? Eu não sei vocês. Mas eu pelo menos dou meu máximo para ser pelo menos o suficiente. Talvez eu não seja melhor do que o suficiente, né? Mas eu dou meu máximo para ser pelo menos o suficiente. Só que às vezes a gente se frustra, né? Às vezes a gente se frustra tentando fazer isso. Parece que o suficiente nunca é o suficiente. A gente nunca alcança o suficiente. Então a pergunta é, será que eu preciso mesmo ser suficiente? Porque, mano, o ser humano, ele é falho, ele é todo errado, ele sempre vai errar. O ser humano nunca vai ser o que as pessoas esperam dele. E por mais que eu saiba que muitos de vocês me admiram, eu tenho certeza que em algum momento da nossa caminhada vocês vão se decepcionar comigo de alguma forma. Então, será que eu preciso mesmo lutar tanto para continuar sendo o suficiente? É mais ou menos isso o título da live, Alisson. Afinal de contas, suficiente mesmo é só Jesus, né? Que é além da suficiência. Ué, Pablo, ué, ué. Quis começar a live mais cedo, os pedreiros não vieram? Pedreiro tão bom, trabalhando só de terça a quinta. Mas é que hoje choveu durante a noite e agora tá chovendo de novo, então não dá para trabalhar, né?
Mas tá bom, né? Trabalhando só. Segunda-feira tava mó solzão. Não vieram porque não quiseram. Aí não vieram na segunda. Choveu na sexta. Aí tá aquela delícia, né? Uau. Uau. Quatro palavras. Quatro palavras, tanto significado? O título tem quatro palavras? Um, dois, três, quatro. Ah, é. Realmente. Tem quatro. Esther, bora dançar tango? Você vai vir dançar comigo, Cris? Porque eu não sei, você vai ter que me ensinar. Nossa, Cris, você me lembrou de algo agora que me deixou com raiva. Ai, ai, Cris. Você não faz nem ideia do que você me lembrou. Acho que você não faz mesmo ideia, não tem nem como fazer ideia, mas enfim. Boa tarde, Pablo. Tudo bem com você? Como é que você tá? Jesse. Então, gente, quais os planos para hoje, né? Como sempre, fazer nosso devocionalzinho, que a gente já tá acostumado. Eu ensino, eu sou bom, boa, Cris. Tudo bem, tô com sono, mas bem. E tu, como tá? Tô superando. Já dancei em campeonatos de dança de salão. Oh, quero aprender com você então, Cris. E bom, eu não sei se vocês sabem o que é isso aqui, mas os planos para hoje envolvem fantasia. Porque alguém resolveu, né, prometer que ao chegar aos 1.000, fantasiaria de pica-pau. Então é isso. Temos aqui os negócios. Eu vou fazer com vocês. Não tá pronto ainda. Eu decidi que. Eu achei que ia ser muito mais legal fazer isso com vocês. Tem que fazer o bico, a coroazinha, os negocinhos. Então eu achei que seria muito, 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 muito mais legal fazer isso com vocês. E daí tá aqui os negócios pra gente fazer. Vim de azul, porque a roupa dela é azul, né? Trouxe folha branca para botar aqui na frente, trouxe um negocinho branco para botar no pescoço. E é isso. Vamos ver no que vai dar. Assim, pelo menos, se eu fizer alguma caquinha, eu tô na frente de vocês, vocês vão ver, entendeu? Que não foi de propósito. Tinha até esquecido, Cris. Pois é. Mas se eu cumprir, eu tenho que prometer, né? Eu sou a primeira pessoa que tem que lembrar dessas coisas, já que fui eu que prometi. Eu sou a pessoa que deve lembrar. É triste, mas é oficial. Que bom que você lembrou, Esther. Olha a minha cara de felicidade por ter que fazer isso. Não tô feliz. Mas tô feliz porque nós chegamos aos 1.000 follows. Quer dizer, nós estamos com 999 agora, né? Só pra deixar registrado aqui no meu. No meu. OBS, tá registrado 999. Triste é você andar às 12 da manhã e ser perseguido por um. Também, também. Vamos ver. Se a gente não ganhar um follow hoje, eu não faço. É isso. 9, 99, 999. É sobre isso, chat. É sobre isso. Tenho algumas coisas para dizer. A qualidade tá travada em 720p. A única pessoa para quem você pode ser suficiente é você mesmo. Tentar ser suficiente para os outros é frustrante. E vi sua mensagem no Telegram, só que esse restinho de semana, particularmente, está sendo um orifício não muito agradável. Não Orifício. fique com caraminholas na cabeça. Orifício. Ai, Dona Leti Viana.
Mas a primeira e mais importante é: boa tarde. Boa tarde. Deixa eu tentar reiniciar então a live pra ver se desbuga aí as qualidades. E pode deixar, que eu não vou ficar com caraminholas na cabeça. Mas eu acho que em partes é TPM. Eu tô sensível. Pra vocês terem uma ideia, eu tô com vontade de chorar, não tem nem motivo. Ontem foi bem difícil. Por isso que eu não fiz live. Mas que bom. Que, né? Não preciso ter caraminholas na cabeça. E o orifício foi muito engraçado. Ai, ai. Enfim. Calma aí, deixa eu reiniciar.